Fala galera, beleza? Motor Forte na área. Pergunta de hoje: o que uma CB300 com 7.000 km já faz sem motor? É o que todo mundo quer saber. Galera, essa moto a gente recebeu aí de um parceiro meu, tá? Um parceiro de outra oficina. Essa moto vinha desafiando aí já fazia algum tempo. Esse motor já foi aberto 2 vezes e estão conversando com nós aí. Ele me questionou se teria o que fazer, o que a gente poderia fazer na moto e tudo mais. Vamos contar um pouco da história dela. Essa moto, ela é o único dono, o cliente tirou ela zero. Ele sempre fez revisão, ele sempre fez a troca de óleo certinho. E a moto começou de uns 5.000 km, ela começou a fazer um ronco no motor. Tá? Vamos abrir o motor e ver o que tem. Foi aberto todo o motor da moto, não foi achado nada de errado, apenas algum defeito de material ali nas carcaças, foi feita uma retífica, né? Não resolveu, foi aberto pela segunda vez, foi desmontada a biela também, ver se tinha alguma coisa errada, nada, tudo certo, o motor todo perfeito, os rolamentos tudo perfeito aparentemente. E foi fechado o motor mais uma vez e o problema não foi resolvido. Então, foi conversado comigo, vamos ver se a gente consegue resolver esse problema. Peguei esse desafio, um desafio maior ainda porque a moto veio com o motor aberto, né? Eu não consegui ouvir o barulho da moto, então um desafio maior ainda, né? Eu peguei ela com o motor todo aberto. E aí então a gente começou a fazer a análise desse motor. Foi desmontado o virabrequim, foi aberto biela, rolamento tudo certinho, não tinha defeito nenhum. Rolamento de caixa tudo certo, rolamento de balanceiro tudo certo. Isso é uma dica que eu tô dando para os meus parceiros aí, até mecânico de outras oficinas, que às vezes a gente tira até nossas dúvidas no próprio YouTube e esse vídeo pode estar vindo ajudar alguém, tá? Então desmontamos o motor, o motor já estava desmontado, desmontei os rolamentos do virabrequim e se eu vou fazer uma análise nesses rolamentos. Foi analisado tudo certo, o segundo rolamento ali um pouquinho estranho, mas aparentemente todo correto, né? Até por ser uma moto nova. E fazendo uma análise mais criteriosa com uma lanterna, eu descobri uma deformidade no rolamento, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui, tá? Eu até abri o rolamento. Deixa eu tentar focar aqui, vou botar uma luz aqui. Vocês conseguem ver aqui, ó, essa esfera. Isso aqui a gente não fez nada nela. Eu desmontei o rolamento, tava assim já, ó, todas perfeitas. E aquela esfera ali veio com defeito. Isso provavelmente, né? Isso aí foi um defeito de material, tá? Não tem como dizer que foi mau uso, porque a gente conhece o cliente, ele faz a troca de óleo sempre regular, óleo recomendado, tudo certinho. Então não tem como ser. Eu simplesmente só fiz a abertura do rolamento aqui, ó. Essa aqui é outra parte dele. Pra gente fazer uma análise. Eu já sabia que o problema estava aqui, então por isso que eu cortei o rolamento, tá? Então galera, ó, a dica de hoje é pra gente fazer uma análise um pouquinho maior. Às vezes a gente olha um rolamento e na mão ele não tinha defeito, tá? No girar ele, isso que foi o mais estranho, porque no girar ele não tinha defeito. Aparentemente ele era um rolamento perfeito, tá? Mas analisando bem esfera por esfera com uma lanterna, eu descobri isso aqui, ó. Olha aí que louco isso aí. Então é isso aí, galera, vamos botar o motor para funcionar aí, ó. O motorzinho é esse aí. Já fiz o fechamento, comprei um rolamentinho original Honda. O motor é novo, como vocês podem ver. Terminar de fazer o fechamento e vamos botar lá para funcionar, beleza?
Salve pessoal, motorzinho finalizado, fechado, naquele capricho, revisadinho, foi regulado o válvula dele já. Vamos colocar no lugar agora para ver o resultado, beleza? Pessoal, com CB300 finalizada, o motor já foi colocado no lugar, já fizemos o teste nela, tudo perfeito, o barulho se acabou, vamos bater arranque nela agora para ver. Beleza, galera? Falou!